pessoal, tudo bem com vocês? Bom pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês aqui como que eu faço os recortes de piso fora de esquadro. Esses recortes aí, eu começo bem fininho lá e aumentando, sem precisar estar medindo um por um, certo? Eu faço usando um gabarito, né, um pequeno pedaço de madeira do tamanho do piso. Acrescentando aí o tamanho de duas juntas, certo? Vocês estão vendo aí, ó. É o tamanho do piso mais o tamanho de duas juntas. Eu vou estar mostrando para vocês aí como que eu faço esse recorte, beleza? Aqui ele é cortado no esquadro, aqui também. E a madeira, qualquer tipo de madeira, até mesmo um pedaço de piso é maior do que o piso que a gente está trabalhando. Daí a gente aumenta aí o tamanho de duas juntas da que a gente está usando, né, para fazer esses recortes. Daí esse piso vai servir como gabarito ou a madeira, beleza? Vou estar mostrando para vocês aí agora. Bom pessoal, a gente tem que colocar um piso por cima do outro aqui, ó, bem certinho, como se tivesse assentado, bem certinho, respeitando as juntas aqui. Depois a gente encosta o gabarito bem certinho na parede aqui, ó. Desse lado e desse lado, encosta bem no esquadro aqui, faz o risco aqui, encosta desse lado, mesma coisa, faz o risco. Depois é só cortar essa parte, vai encaixar aqui. Pessoal, olha aí. Essas duas juntas que a gente deixa a mais do que o tamanho do piso no gabarito é para ficar essa junta e aqui na beira da parede. Então são essas duas juntas que acrescenta maior do que o piso para poder fazer o gabarito, para poder fazer os recortes, beleza? Espero que vocês gostem do vídeo. Quem gostar, deixa aquele like. E um grande abraço a todos.